Boa noite, Amandaia, como é que estás? Boa noite, boa noite. Estou aqui a preparar-me. Só um momento, que estava aqui à espera dos restantes brutos, mas os restantes brutos, pronto, já sabes como é que eles são. Os restantes brutos demoram sempre a chegar. É o bruto perplero, o bruto rock, o bruto tozé. São brutos que demoram a beber, percebes? Como é que estás? Estou com muito calor hoje. Está muito calor, percebes? Muito. Mas é que é mesmo muito calor, percebes? Muito. Convidar o Perplera. Se eu o encontrar. Tá aqui. Tá péssimo hoje. Mas ao menos entrei de férias, portanto tá bom. Portanto, tá bom. Aproveitar e vir para a praia, para o rio, para todo lado. O que é que não dá para convidar o Perplera? Tem que fazer aqui alguma coisa. Deixa-me ver. Ou será que ele não está online? Vamos preparar a sessão e depois convido-vos. Se calhar é o segredo, é esse. Bem, já está a abrir. E agora, se eu for às opções, já deve dar. Ok, e agora vou ao menu, digo eu, e convido o Perplera. Se der. Como é que é, meu bruto? Olá? Olá? Nelson? Alô? Nelson? Alô? Com inimigos por perto, Tô, fogo. tô, tô, tô. A perplera. A perplera. Esta perplera não fala com a gente. O Nelson Pereira está aí, encontra-se Eu em encontro-me, Xota. tu é que não. Xota? Não, o senhor Nelson Pereira não quer estar lá em Xota. Eu estou à escuta, ele é que não está. Acabar de beber o cafezinho. Acabar não, vou beber o cafezinho. É mais um chafé, está assim mais para o frio que outra coisa, mas está tudo. Pessoal, eu espero que não se ouça o ar-condicionado. Se por acaso ouvirem o barulho do ar-condicionado, avisem para que eu possa desligá-lo, sei lá. Aí eu digo desligar na falta de conseguir fazer outra coisa, seja Já me fui desligar. mandar ver com o Perplera.
Estás a falar para o boneco, porque eu não devo ter... Estás, já faltas, pois não, pois não, pois não, é verdade, é. É, pois, estou-te a entender. Já ver aqui ao Discord. É impressionante estas pessoas. Está tudo com default, para variar. É impressionante que eles não falam comigo. É uma pouca vergonha, é uma pouca vergonha. Isto é uma pouca vergonha. Sabes o que é? O raio do Discord de vez em quando faz esta porcaria, coloca tudo em default. Ou seja, não, uma pessoa perde tempo, vá, 2 segundos, a configurar o microfone e o headphone para depois ter que o configurar outra vez. Não sei se me acredito. Acredita que é verdade. Estou-te a dizer porque é verdade. Que eu hoje finalmente consegui pôr esta porra como eu queria, porque para já tive bastante dificuldade em conseguir arranjar de forma pirata. Eu não disse isto. Não é assim que se diz, pá. É for free, com um ticket de 100% free. Pediste emprestado ao chinês. Ou isso, pronto. Um programa de... É impressionante este homem, né? De modelação 3D, ok? De para 2022. Que... Para que é que tu queres isso? Eu não andei a fazer uma formação nas minhas férias de uma semana há uns tempos atrás. Eu tenho andado agora de volta dessa porra com mais calma. Estou a fazer... Finalmente peguei no teu Doraemon novamente. Ah! Estava lá encostado. Ah, bom! Mas vou fazer uma coisa engraçada com ele. Até tenho medo. E pronto, finalmente. Epá... Para teres uma ideia, pus aquela porra tipo a sacar quase há uma semana e de repente encontrei um site, depois de ter pesquisado sei lá quantos mil sites, não é? Que eu saquei aquilo em 2 minutos. E eu, estás a gozar? Estás mesmo a brincar? Eu até vírus no meu... Até ameaças de vírus o PC tinha. Pois é, claro. Diz aqui uma daia, foi um premium code adquirido através de uma parceria com um site estritamente legal. Exatamente, um code premium 100% free. Mas é isso, e então consegui finalmente arranjar o programa, porque assim, este programa, para teres uma ideia, se eu quiser comprá-lo definitivamente, ele custa qualquer coisa como 800€. Mas tu não queres pagar 800€? Eu não tenho 800€. Ah, isso está péssimo. Joga nos Euromilhões. Vou-te convidar outra vez. E então, olha, tu deves ter convidado, mas eu não devo ter prestado atenção. E para teres uma ideia, tu podes pagar aquilo mensalmente. Uhum. Mas tipo, não, o programa nunca vai ser teu. São tipo 35€ por mês. É tipo Photoshop. Exatamente, mas o programa nunca é teu. E se tu quiseres que o programa seja teu definitivamente... Tens que pagar... Opá, tens que vender um rim, basicamente. Uhum. E então eu achei que vender um rim era capaz de ser demais. E então tenho que recorrer aos indianos. De forma legal. E pronto, finalmente já está. Mas tive que instalar também o Stardocs no PC... Porquê? Porque eu gosto muito do Windows 11. Apesar dele ter um apontamento ou outro que eu gostava que já fosse resolvido entretanto. Porque eu no meu PC, eu gosto de ter as pastas todas com o tamanho de... Como se fosse pasta de imagem. Certo. Que fica assim uma pastazinha média. E normalmente o que é que eu faço quando instalo logo? É, vou logo à pasta geral, tipo... ao disco C ou ao disco D ou o que for, clico em preferências, vou lá à pré-visualização e ponho logo ver como imagem e inclusive as que estão no interior, então ele deixa-me logo tudo organizadinho direitinho como eu gosto. Uhum. Só que este eu faço isso e ele manda-me pastar, tipo aquela pasta muda mas as que estão dentro chapéu. E epá, pronto, isso para mim está a falhar. Mas se há coisa que eu não gosto do Windows 11 é o menu iniciar. O menu iniciar é feio, como a mãe do gajo que criou essa porcaria. Ah, é?
E então eu decidi ir buscar o Stardock. Porquê? Porque o Stardock, ele imita-me o menu iniciar do Windows 10, que eu gosto. E pelo menos fico com isto organizado à minha maneira. Olha, vendo um rim e já podes comprar o coiso. Tens dois? Não, o ZBrush. Está bem. Ó, uma daia, mas posso vender um teu? É que vender o meu não, está fora. Olha, se vender os dois é mais dinheiro. É isso, vendo os dois de uma daia. Ah, um teu e um de uma daia. Não, não. É, e se o filho meu precisar, como é que é? Mas, ah, pois não, é. Não. Oh, Nelson, pensa assim. Os dois rins de uma daia, nenhum dos meus filhos vai precisar deles. Ah, tens dois filhos, ou três, ou quatro, ou cinco. Portanto, eles têm rins uns para os outros. Tem, está bem, pronto. Mas eu sei lá se algum deles se vai meter no álcool. Eu não sei. Tu já te meteste, portanto, tu já é inválido. Não, eles, graças a Deus, são os dois muito válidos. Mas, na pior das hipóteses, olha, eu já aceitei o convite. Onde é que tu estás aqui ao lado? Pronto, lá está ele, com aquelas coisinhas todas estúpidas. O que é que tu queres, pá? Eu querer... Não quero nada. Ixi, que é isto? São nossas granadas, pá! Ok, desculpa, não fui eu. Ah, está a fazer merda. Isto não começou, mano. Não fui eu. O que é isto? Não. Não fui eu. Ah, foste. Foste. Bombas estão a cagar grosso hoje. Bombas hoje estão a cagar botão, filho. Meu Deus, que é isto? Oh, olha eles ali a tentar. Ah, oh. São estes Vênus, mas são aliados. Os nossos aliados aí à rasca, sem perceber bem o que é que se passou. Nem eu percebi. Os pombos hoje estão a dar forte. Agora o Tozé está aqui a dizer que acabou o peluche. Oh, valha-me Nossa Senhora, o Tozé, tu são bolichos. Já podias ter dito mais cedo que o Perpler emprestava-te a conta. Oh pá, ele avisa-me isto assim em cima da hora. Olá. Olá, Rock. Olá, Rock. Vim só aqui dizer olá. Tá bem. Porque não me vais jantar a segunda vez, por amor da santa. Não, era só isso. Tá bem. Olha, Rock, os pombos hoje estão a cagar botão, filho. Olha, estouraram aqui com três motas que foi o estante. Tu não lhe fales em pombos. É melhor eu guardar esta arma, que esta arma é perigosa, filho. Os pombos é um assunto delicado. O quê? Não me digas que temos agora aí ativistas pela liberdade dos pombos. Temos, sim, senhora. Sim, senhora, é isso que eu gosto. São columbófilos. Columbófilos. Exatamente. Eu pergunto-me, columbófilos porquê? Porque é das Colômbias. Era do Colombo. Tá bem. Tá bem. Parece-me justo. Ok. Olha, I'm the king of the pneus. I'm the king of the hill of the pneus. Frag out, get some. Olha, já foste, corre. Fortnite. Ah. Está bem. Pane, pombos, animais e natureza. Exatamente. É verdade. São ratos com asas. Oh, ser antissocial. Olha, agora é que chegou a pessoa que interessava. Pronto. Tu tens noção que deste cabo das nossas motas, agora só temos uma carrinha para irmos. Deixa ficar viva. Olha, estamos cheios de sorte que ainda temos esta carrinha. Sério, Perplera? Olha, a carrinha está boa, está como nova. É melhor não, está quieto. Eu vou aqui abaixo, já te arranjo um meio de transporte fixe. Espero encontrar um tuk-tuk. Olha. É verdade, seu Madei, é o ser mais social desta stream. Anda, Rock, estamos à tua espera. À minha espera? Não estão à minha espera, já cá estava. Como é que estás? Eu não estou a ver.
Então foste tu que explodiste aquela van. Tenho que bater ou... Vais-me explicar como é que vão aí três pessoas? Eu pensei nisso só agora, sabes? Porque eu não costumo usar muito o meu cérebro. Então quando eu uso, às vezes dói um bocadinho. Não tenho aqui convite nenhum, não estou a perceber. Ah e tal. Rapaz, era só te fazer juntar, era só fazer-te juntar, convidar, já te convidei agora. Era isso. Só fazer join. Era só fazer join, joinha, só fazer um joinha. Só joinha. Amanhã é que horas é corrida ou rock? Será às duas, às três ou às quatro. Depende, olha, às três da manhã vai uma corrida de caracóis. Ah, não vou nesse carro que já está variado. Tu olha, também já estás armado em Princesa Diana a estas horas. Só que a Princesa Diana já faleceu, por isso, vê lá se não queres que aconteça ao mesmo. Pronto, é às duas. Viste? Acertei. Eu sou uma pessoa bem entendida destas coisas. Este carro está impecável. Isto que eu não furo os pneus todos. Deve estar com essa cara. Está assim mesmo. Está com o Nelson. Calma. Eu tentei, então... juro que tentei, mas o Sr. Nelson, ele está a mexer comigo. Eu não estou a mexer com ninguém, não obrigado pelo host. O Nelson está aqui parado para trás e para a frente. Para trás e para a frente, ele explodiu com tudo o que se pôs aí em cima. Está parado maluco para trás hoje. E para a frente. Joining session, não é mesmo? Então continuo aqui no joining session. Não vamos ficar à tua espera. Zoini em processo. Processo. Está a processar. E essa Kima? A Kima ainda não chegou. Tu ainda não me mandaste uma daia. Eu vou-te dar a minha morada e tu vais-me mandar uma caixinha de Kimas. Uma caixinha de queijo picante. Amanteigado. Chama daia. Olha, nós somos quê? Somos três, Nelson. Umas queijadas. Da Dona Amélia. Estás a perceber? Vais mandar isso tudo. Aquele queijo da vaquinha é muito bom. É, da vaca que ri? Nos Açores, pá. Oh, Nelson, anda, mas é para baixo que eu estou aqui e tenho aqui 4 motas. Eu não consigo levá-las todas para cima de uma vez. Procuro uma carrinha com borroque. Uma carrinha com 3 lugares, 4 se tu estás a aparecer. Com caixa aberta, metes as motas todas lá dentro e trazes para cima. Vou pensar no teu assunto. Mas vou pensar com carinho. Disseste que não as consegues trazer duas vezes. Isso ainda está a carregar ou roca? O que é que está a carregar? Ah, já chegaste. É verdade, cheguei. Cheguei agora mesmo. Tu achas que... Oh, eu aceito. Mas é um pagamento mensal, se chama Dai. Isto é vir para onde? Eu até fui... Ai, não marquei, vou marcar. Vamos para aqui. Isso foi o Parpelera que andou para aí a tirar coisas. O quê? Nego até ao fim. Ainda bem que eu tenho clipes. Sim. Agora, podes usá-los em tribunal contra ti. As pombas estão muito agressivas, oh Rock, é só isso que eu te digo. I'll drive. Anda, Perplera. Ui, ele está lá em caixa de segurança. Olha lá onde é que ele está. Ai, ai. Semanal também pode ser. Queres boleia ou Perplera? Não. Tu és perigoso. Eu vi o que é que tu fizeste às motas lá em cima. As motas estão aqui atrás, olha elas ali estacionadas. Não, as que estavam lá em cima, que ele explodiu. Não vi nada. Jesus, vão vir o capô todo deste gajo. Olha, podes-me deixar a minha moto, faz favor? Vou pegar a moto, diz ele. Isto é para partir, capturar, Salazar? Capture Salazar. Já faleceu. Ei, olha. É o que diz ali. Como é que ele faleceu, hein? Bateu os cones na lua. Foi... Saiu a voar, uiiii! Escorreguei num bocadinho de musgo. Aí, vai voltar isso para trás para o resgatar. Ele está lá em cima. Ah, eu deixava lá. Ele está ali a dizer socorro, socorro. Eu estou farto do meu WhatsApp a apitar, não?
Que é o bocado e começa a mandar mensagens verbais que eu ignoro. Ele quando me manda mensagens de voz eu nunca ouço. Eu nem clico. Vai lá, ô Roca. Se vocês soubessem, mas é. Onde é que ele está? Vocês. Olha, estou a subir, onde é que vais? Oh, bacana, peraí, que diga! Mas é o Nelson a conduzir na mesma, disseste que ele era perigoso. Eu, se fosse a ti, não entrava. Não, ele é perigoso que ele estoura toda. Não. Ó, Chobito, eu fiz-lhe dar uma pergunta, depois quando tiver tempo, responda. Entretanto... Ó, Nelson. Entretanto, senhor... Ah, já disseste, vou ver. O que é que eu fiz? Eu também não percebi, ó Madeia. Deve ter sido o Perplera que atirou para aí uma granada e aquilo foi para debaixo do carro. Ah, granadas, olha, podes ver na minha stream, tem as granadas todas, tu és mais maluco. Não percebi, também só vi o carro a virar. Já faleceste, Perplera. Ele foi atropelado, mano. Estás a brincar. Sim, galera, foste atribulado. Entretanto, Obito, já criei a backstory e já coloquei lá também. E o pior, atropelamento e fuga, que o gajo não teve a coragem de voltar para trás. Ah não, estes gajos estão vivos, eu pensava que já estava aqui ninguém. Aqui o Nuno diz que pisámos um poio explosivo. Um poio? Um poio. Eu apoio. Nelson, não consegues esperar para estes gajos? Consigo. Porque, peraí, vocês têm coragem. Eu fui atropelado pelo rock e ele deixa-me estendido na ponta da estrada. Olha outra vez! O que aconteceu? Estamos todos falecidos! Ai, estou vivo? Ai, eu estou vivo. Não, não estou, estou morto. Eu não estou a acreditar nestes dois anormais. E pronto, Bito, já escrevi também a backstory. Está lá já postada, está bom. É só começarmos. Estou para pelera. Estás com vida. Olha, limpei aqui uma coisa, tinha aqui uns 5 gajos. Tens aquela coisa daquele jogo que tu estavas a jogar nas costas e tens 2 vidas. Estás a ver, para pelera? Eu tenho 2 vidas a 1. Olha. Olha, estou aqui escondido, se quiserem cá viver. Falecido. Oh filho, tem... que é isso? Tu estás a correr para os inimigos? Oh filho, eu inimigos onde? Como? Quantos? Estão 2. Eu matei um. Não, está um que eu matei um. Oh. Estamos a ser trollados. Que é isto? Socorro. Tu já te disse que não podes avançar assim à louco. Eu não. Pastilhas. Onde é que eles estão? Onde é que estão os bandidos? Estão à frente do Perplera. Os banidos estão aqui mesmo, viste? Tem aqui outro banido embaixo. Está feito, o Rock vai me dar vida. Tem lá um convoy em cima, querem ir limpar o convoy? Sim, pode ser, podemos montar no convoy e coisas. Siga! Olha, pessoal. O meu não tem tração às 4, não consegue subir esta porra. Não tem tração às 4 nem às 5. Olha o Nelson, nem o filho. O que foi? Ei, olha, estou. Pera aí, tem que gajo de tempo, ah! Comboio! Ai, eu ativos assim de graça! E agora é para fazer o quê? É assim, supostamente era para roubar o comboio, mas assim não vai dar!
isso dá para marcar os suprimentos na mesma. Está aqui um carro. Vou marcá-los. Estou aqui a pegar fogo, vou marcá-los na mesma. Está bem, está bem, está bem. Não deve ser porque não tem nada muito específico, Obito. É mais ou menos aquilo que já tivemos a falar. Não, filho, tu estás gordo outra vez. Já eu e o Nelson saímos daí e viemos cá para cima. É, pois, claro. Eu estou sempre a ser abandonado. O objetivo era apanhar a coisinha do convoio. É, foi só apanhar coisas do convoio e vazaste. Yeah. Não dá, não pode. Ah, se quiseres, Bito, eu mando-te o coiso. Espera aí. Manda-me o coiso. Ó, Bito, se tu quiseres, eu também te mando coisas. Vou-te mandar. É mais fácil. Assim, em vez de estares a ler lá... E vocês, se quiserem uma história muito bonita para contar sobre o jogo, só têm que me dizer em que é que eu tenho que me basear e olha... Vai ser tão lindo. Ô, Nelson. Ah. O que é que ele tem hoje? O que é que ele tem hoje? O que ele tem sempre. Ah, pronto. Ah. Aí. Olha, não tive tempo de fazer uma coisa que eu queria muito. Eu posso fazer agora. Espera aí um bocadinho. Diz ir fazer um cocô. O que é que tu vais fazer? Não. Vocês... Não, vou fazer aqui. Ora, áudios. Vamos acrescentar ter aqui noção, um áudio. Tens noção que nós não ouvimos. Não, cala-te. Tu não ouves se eu não disser que tu não ouves. Não é assim? Tu como dizes tudo? Ah, tá bem, não interessa, mas eu mandei-te porque não está lá tudo, mas está lá tudo. Pronto, já é só isso. Mandei-te tá lá o link. Tudo, tá lá tudo. Ai, mandei-te ai. O link, pá. Socorro! Aquela minha mãe vai me bater. O Pepelera já está no carro? Já. O Pepelera podia falecer agora que nem dava conta. Ei, estou a puxar as quatro até faz pôr na lama. Então tu vês tudo, Chobito, muito interessante, uma pessoa, mesmo que queira esconder alguma coisa de ti, não consegue. Pronto, estás a ver que é o Perpleiro a fazer merda? Depois diz que falece, depois diz que é atropelado. Ei, o que é que aconteceu? Ei, o que é isto a arder? Então pá. Segura-te que isto vai ser atribulada. Faz a pé, Nelson. Eu não vou com ele a conduzir. O quê, Nelson? Não, entra aí, mas é, anda. Opa, cada um leva um carro. O quê? Oh, vá, é sério, vocês estão... Entra aí, Rock. Não, cada um leva um carro. Entra, Rock. Faz o que eu te estou a dizer. Olha, o Random aqui a querer, já chegou o Random a querer-me copiar as minhas histórias. Oh, Random, não vais-me copiar as minhas histórias, que eu não te deixo, que eu agora escondi a história da tia. Entra, que é o Rock a conduzir. Já me roubaste a roupa, não me vai roubar a história. Ora. Ah, minha história, é isso mesmo que tu vais saber. O que tu estás a tentar capturar é um gajo que vai a caminhar, o gajo vai andar, ele lá tem cascos de coralho, quer dizer, traz gente na mesma. Ah, ele está a andar? Então vamos fazer esta missão aqui. Espera, para aí! Foge! Fazemos aqui já uma queima de droga. Para. O que é que diz ali na missão, Perplera? Foi eu queimar a droga. Mas é assim, tens de ter saliva para conseguir enrolar. Eu vou lançar o drone e vou marcar inimigos. O drone, o Rock já começou a disparar contra eles. O Rock já matou um, então eles estão a disparar contra a gente, a gente estamos engaged. O que é que isto desbloqueado? Talvez porque tem aqui uma cena dentro que bloqueia o sinal dos cenas. Ah, não, o drone não funciona. Pois não funciona, temos que ir, não. Temos que ir a penantes e... Os gajos têm jammer. E fulminá-los. Podíamos ter uns binóculos. Podíamos mandar a mesma coisa. Não há binóculos. Há binóculos. Ah, o ano, qual é a tecla?
Não, isto é o drone, né? Ei, olha lá, olha lá, olha lá. Os gajos têm. Os gajos têm mísseis. É, lança rockets. Tem, é verdade. É, rockets. Ora, está ali um bino. Tá. Tem binos em todo lado, tem binos à esquerda já em frente a vocês, eu não vi. Não. Agora tem drop coisas. Ai meu Deus, drop coisas? Eu vim ajudar o Rock e de repente percebi que o Rock bateu de frente com 4. Exato. É maldito. A nossa história, random, a nossa história. Random, a história é bem aleatória. Mete tomates, anões... casas de danças exóticas com roupa de ski. Imagina a história que isto deu. Scanvas. Fazia ski. Isso da backstory é tramada. Nada, Otosa, não inventes. É só fazer umas linhas. É. Eu tinha um pessoal que morava ali perto num. Eu conheço um gajo de vez em quando também faz umas linhas. Também fazia umas linhas. É, é, vocês façam o que vocês quiserem. Porquê é que nascemos assim tão longe? Vamos a pé. Oh, tu decidiste morrer? Eu não, foi um míssil que eles lançaram. Então tens que fugir dos mísseis. Já dizia o Maradona. O teu Zé está ali a falar no chat, diz que não tem o PS Plus. Não tens aquele PS Plus 7 dias que podes ativar? Outra vez, então ele agora ativa isso todos os dias, todas as semanas. Sim, é? Ele pode ativar uma vez por semana. É o PS Plus fixe. Está para 7 dias e ele pode. Um foi ao chinês buscar um programa de 800€, os outros podem buscar uma subscrição de 7 dias. Não, vou pagar 800€ por um programa de modulação 3D, tu estás todo lixado. Ó filho, pagava. Minha esposa punha-me fora de casa, mas é maluco. Já ela às vezes vontade de casa vontade porque tu não fazes dinheiro. É, tu não fazes dinheiro. Não fazes dinheiro com isso, então ela punha-me fora de casa. Tu vais fazer esses cursos manhosos de bonecos. Oh, não é bonecos. É bonecas em roupas menores. Aí um gajo em cima, nessa torre. Cuidado. Está morto, Elson. Está morto? Está morto. Mataste-o. Está mais ou menos como tu vais ficar aqui. Não apareceu aqui a bala? A bala. Já mandei a bala há tanto tempo. Tu nos marcares não aparece bala nenhuma, ou Nelson? Aí aparece. Ai, Nels, tu não eras assim, Nels. Acertei na... Olha, eu vou fazer assim uma coisa muito arriscada. Não vais nada. Oh, já fiz? Pois, isso já eu sei. Quando disse que vais fazer uma coisa à escada porque já deu merda. Não, ainda não deu, mas está prestes. Puta merda, dizia. Quem é que já fez merda? Quem é que eu via de Sierra? Não. Isso não é totalmente mentira. Pois, é verdade não mesmo. É pois, é verdade. Focus on the warehouses and the main building. Alguém que queima droga, perto de lá. Alguém que queima droga? Oh filho, eu estou a matar gajos, tu queres que eu queime droga? É que depois eu não acerto neles, quando começo a queimar cenas. Ora, tem gajos atrás de mim, já faleci. Eles vêm pela estrada, eles vêm de qualquer maneira. Isto vai vamos arrancar, olha. Quem é este animal aqui em cima de mim? A tentar agarrar-me à força. Como ele gosta. Ai, faleci-me. Estou aqui estendido. E pronto. Eu estou a tentar... Deve estar a tentar, deve. Estou-me a tentar manter vivo. Santa Blanca estão atacando os rebeldes. Ah bem, e eu com isso. Deviam estar a atacar era o Rock, não eram os rebeldes. Quem é que anda aqui ao meu lado? Sou eu, mas tens rebeldes em baixo de ti. Não é rebeldes, lá, rebeldes é Santa Blanca. Baixo. Não tenho. Sim, mas talmente. Pois não, que eu estou a matá-los.
Então estão em cima de mim. Ui, puta que pariu, Eliseu. Cuidado com os tiros, espera, galera. Os gajos estão ali para norte. Está ali um, olha, está ali um ao fundo, olha. Ui. É coca o tempo todo. Isto é uma desgraça. E viram aquela notícia dos gajos lá da... Acho que foi das Colômbias. Não sei se foi das Colômbias, mas foi assim num país desses. Que eles foram fazer uma queimada de contrabando de droga. Todos e os vapores foram todos para a cidade. A gente entender. Ai! Pronto, estou conhecido. Deve ter sido uma festa naquela cidade naquela noite. Ui, aquele pessoal agora não quer outra coisa. Não. Eles arranjaram foi publicidade gratuita para toda a gente. Olha, não consigo rebentar com isto. Eu também não. Olha, mas eles conseguem rebentar comigo. Já conseguiram 3 vezes seguidas. Ah, já está. Eba, lá aí é tantos. Espera aí, tenho aqui um monte embaixo de mim que estou a ouvi-los. O Perpolero foi a correr, estou direto para eles. A correr? Estás todo maluco? Vocês estão aí embaixo e eu estou cá em cima. Porque tu já morreste, já renasceste aí em cima. Oh Nelson, não. Vai-te atirar de um suicinho. De um suicinho? Havia um jogo de suicinhos que era de carros. Eu vi logo que isto aqui ia dar... Um jogo dos suicinhos que era de carros. Era, saia nas estrelitas. É verdade. Não era nas estrelitas, mas era em algo parecido. Era um jogo do suicinho que saía nas estrelitas. Era, saía o Crazy Taxi, o Ford Racing 2. É verdade, eu tenho esses dois. E tenho outro qualquer que não me lembro do nome. Eu também tenho outro qualquer que eu também não me lembro do nome. Era o aquele dos polícias e dos polícias companheiros. Dos polícias e ladrões. Acho que Lily? Era assim que se chamava? Não. Acho que ele, ai meu Deus, tem memória de ser um bom jogo. Não lembro, sinceramente, não faço ideia do nome do... Não era Usk? Não é aquele das polícias camaradas? Polícias camaradas. Eles andam sempre juntos. Vou pesquisar. Que andam sempre juntos. Usk. Eu acho que era Usk e qualquer coisa. Usk. Isso cheira-me uma cena bem coisa. Ora, havia ali embaixo, eu estou a tentar localizar, mas eu acho que explodi aquela porcaria sem querer. E vocês irem matar aqui alguns? Era que eu estou à procura aqui do nome do coiso. Ele está à procura dos botões. Podes procurar. Ele está à procura dos botões. O Perplera está à procura do quê? Eu não sei. O Perplera está à procura do... Eu estou a ver, olha lá. Olha. Tenho um gajo aqui atrás. Aí atrás? Foda-se, tá atrás do prédio eu não consigo. Tem um gajo aqui atrás, está morto. Não conheço, não consigo, não estou a me lembrar. A partida da madre com todo! Vamos enseñarles quem manda, disparem! Disparem, ouviram? Parem o quê? Queres que eu pare? Olha que eu paro! Olha que eu ameaço que pare e eu paro! E quando eu paro, eu fico parado! É uma tristeza triste. Eles de gajo não morrem! Se não lhes acertares... Olha, uma situação... Anda cá à minha beira. É, estou-te a micar ao tempo. Ah, estes gajos não morrem, claro. A acertares ao lado vai ser difícil. Não beija a minha beira? És assim? Tu és assim? Vais-me deixar aqui no meio das ervas? Deitado? Bora para cima dele. Bora para cima deles, Rock. Vais morrer. Vais morrer! Não, vais para cima de quem? Eu tenho alguns 10 gajos aqui, não é para cima de ninguém, eu jogo com calma. Vai para cima deles. Para cima de quem? Mas vai tu, não vou eu. Ah, não me vais ajudar, Perpolera? Muito obrigado. Onde é que tu estás, filho? Muito obrigado. O gajo está lá em cima, no cu de Judas, e eu estou aqui a matar gajos pelas costas. Eu não vou dizer mais nada. Vais ficar deitado no chão o resto do jogo. Eu não acredito nisto. És menino, és. Ora, com licença. Ah, eu tenho uma cena fixe para incendiar isto. Já te levantaste, Nelson? O
We'll let the rebels know where to find the supplies. Ai, ai, não dei rezo. Eu por acaso já devo estar a precisar de mais dois ou três. Quem é que caiu ali? É o Rock. Jesus. Não é, não é, Random? Eu concordo contigo. Oh fuck. Oh. Não, não acredito nisto. Estou a arrebentar gajos com lança-granada. Isto chega a ser... Está quieto, filho. Pronto, já está. Nelson, o teu desejo... cumpriu-se. Lá está o Rock. O Nelson está daquele lado. Explorando o tabacal. Nossa, não venhas para a minha beira que eu tenho aqui um gajo mesmo em cima de mim. Mas eu não vou para a tua beira, já te disse que vais ficar deitado no chão o resto do jogo. É pá, tu tens coragem. Tu achas que eu sei onde é que tu estavas quando tu caíste, porra? Vais dizer que era mesmo atrás de ti, és menino, és? Não, mas à minha beira eu tenho dois gajos. Claramente um passaste. Claramente passaste à minha beira. Cuidado aí, Nelson. O gajo está aqui mesmo em frente ao comboio. Tu estás em frente a ele, mano. E... eis. A outra do lado. Viva a Espanha. A Espanha? É o que eu quiser, estás a perceber? Pronto. Viva a Bolívia. Sim, senhor. Sim, senhora. Sim, sim, senhora. Tem aqui um áudio que é, impecável. Que é um áudio do Rock. A dizer... Espera aí, o que é que ele diz? Que eu já não me lembro. Deixa eu ver se eu... Exatamente. O Rock diz... Eu vou-me a ti e fico todo negro. E eu agora levo isso para a minha vida. E para a minha morte também. Ah, yeah. Então, Nelson, faça o obsequio de... Nós temos ali uma missão de história em cima a deslocar-se. Já marquei. Menos... Já marquei. Se tu aceitares, vais ver que é para capturar o Salazar. Tu não aceitas as coisas que eu te mando? Não, eu aceito. Eu normalmente não percebo o que é que estou a fazer. Pois, é o normal, com certeza. Estamos a entender. Vou arranjar um carro para nós. Fica aí sossegado e não te mexas. Ah, tá bem. Vou tomar conta do Rock, que o Rock está para aqui. Acho que o Rock é que vai tomar conta de mim. E o Rock nem está na personagem dele. Hang on, I'll drive. Ok, está tudo bem? Já vamos buscar. Está tudo bem. Eu acho que não consegues ir buscar é o Rock. Hello! Olha, afinal o Rock já voltou. Voltei! Olha, cabem todos aqui. Claro, alguém vai na mala, já vi tudo. Isto foi propositado, não foi, meu grandacão? Eu não sei, foi o primeiro que me apareceu. Já, e eu não entro. Não pode entrar na mala. E lá para café! Eu vou buscar outro, Perplera. Estou tão lixado com este gajo. Meu biscoito, meu! Como é que estás, biscoito? Olá, biscoito! Aquele cara, eu acho que não vais ter sorte. Quer dizer, este aqui se calhar vai. É? É. Espera aí, anda, opa. Obrigado. Anda, Perplera. Arranjamos aqui um carro para ti. Estou aí. Que não vou na mala outra vez. Foda-se, que é isso? A pegar fogo. Aí a tampa. Alto, este pelo menos já tem 5 portas. Como é que tu contas 5 portas num carro?
É, como é que tu contas 5 portas? Eu nunca percebi essa história das 3 portas e 5 portas. É, 3 e 5 portas. Já entraste alguma vez pela mala? Nunca entraste pela mala, portanto, não é uma porta. Eu já entrei pela mala, várias vezes, inclusive. Não entraste? Não? Não. A minha carrinha tem... Isso não é uma porta, isso é uma carrinha. Não. A minha carrinha tem 4... É uma carrinha. Neste caso até tem 5 portas. Eu nem vou perguntar porque é que tu entraste pela mala. Então eu tenho uma carrinha de serviço, de vez em quando eu necessito de material que está num canto que é inacessível, eu tenho que entrar lá dentro. Mas isso não é entrar no carro, isso é ir buscar algo à mala, que é uma mala maior que os normais. Mas eu já transportei, não digam isto à polícia, por favor, já transportei pessoas da parte de trás. Pois, também já transportei pessoas na mala. Sim, que por acaso não é... Olha. Eu já transportei 5 pessoas num carro. Mais umas 3 ou 4 na mala. É sim. Não, íamos 5 dentro dos 5 lugares normais, né? Não eram em lugares. Então aquilo atrás ia tudo a bater no chão já, né? Iam mais 2 ou 3. Então ia 3 ou... O Miguel... Já toda a gente andou na mala, sinceramente. Iam 3 pessoas na mala, já. Que salgalhada que ia naquela mala. Chovia, mas chovia mesmo. Era daqueles dias em que chovia, tu não vês, tipo... O carro que está à tua frente, se não for com as luzes ligadas, tu já não vês merda nenhuma, estás a ver? Está mesmo a chover torrencialmente. E eu fui buscar a luz ao Double Shopping, em Santarém, e parei da parte de trás, né? Era do coisa para ninguém ver, para dar assim menos cana. Os gajos entraram todos. Eu dei a volta ao Milagre. Dei a volta ao shopping e está um gajo a fazer marcha atrás a sair de um parque de estacionamento. E o gajo está tipo, a demorar o seu tempo, né? O gajo já tinha feito marcha atrás, já estava a ocupar as duas faixas de rodagem. E eu parei. E fiquei a olhar para ele. E o gajo começa a olhar para mim e a apontar e a dizer que não. Para aí, Nelson, para aí. Ele está a andar. Ele vem aí. Mata o condutor. Condutor, condutor. Não consigo. Só para capturá-lo. Mata aí o condutor. O carro dele já não anda. Nosso também não. Bem, faleceu com o Salazar. Opa, faleceu toda a gente, porra. Falecemos todos. E eu, né? Tinha carta para aí há um mês, nem sei se tanto. Olha, tu arriscaste a ficar sem ela. Não, tu não estás a perceber. Tipo, eu paro, né? O gajo está ali a fazer a sua manobra para trás e para a frente no meio e da estrada. E as pessoas começam a sair do carro. Não, e o gajo começa a olhar para mim, a apontar, a dizer que não, e a apontar e a dizer que não. E eu fiquei tipo, ui, queres ver que entrei num sentido proibido? A cena mais normal, né? E eu fiquei tipo, olhei para o gajo, pergunto-lhe o quê, pá? O gajo, tipo, agarra no carro, vem para o pé de mim, abre a porta, sai do carro. Ah, não podes estacionar ali, aquilo é parque privado. E eu fiquei a olhar para ele. Chefe, eu só queria passar, estava no meio do caminho. E ele estava, está bem, desculpe. E aí o gajo tipo, ah, ok, desculpe, siga. Eu, tipo, eu todo fodido, todo cagado, com um monte de malta dentro do carro. Tipo. Um monte de dead bodies lá atrás e ele a dizer que não só sabia que tinha na mala, estás a ver, só com a cabecinha de fora, a olhar, tipo aqueles suricatas do Rei Leão. Sabes o que é pior que isso? É tu teres tipo duas pessoas lá atrás na mala e entrares numa destas famosas ruas do Porto em paralelo, cheias de buracos. Imagina o estado em que os coitados não ficam. Ah, tu não brinques, porque essas ruas do Porto são complicadas. Complicadas? Eu dentro do Porto, perco-me com o GPS a mandar-me para os sítios, porque aquelas estradas são todas coladas umas às outras, e tu, já me enganei na estrada, era na outra ao lado. Não. Era um metro ao lado. O GPS está-te a mandar em frente, e tu segues em frente, e de repente o GPS muda e manda-te dar a volta à cidade. E tu ficas assim, então mas porquê? Tipo, devias ter virado lá atrás, tipo... Ali naquela zona... Paralela. É ali naquela zona da Santa Catarina, estás a perceber? Tem lá aquelas ruelinhas minúsculas. Dá para vir para aqui. Não, é só. Ai, onde Jesus. Nelson, onde eu trabalhava, naquele restaurante de comida japonesa... É. Essas ruelinhas são todas coladas umas às outras, minúsculas. É, verdade que eu faço muitas vezes essa estrada quando lá vou à procura de estacionamento. Esquece, aquilo é horrível.
O pessoal, se não conhecer e for a contar com o GPS... E depois vais na estrada, tipo numa estrada que é ali para dar acesso à autoestrada para Braga, que eu não sei naquela zona, é tipo aí uma estrada com 20 metros de largura. E tu não está marcado ao chão. Tu nem sabes se é duas faixas para lá, se duas faixas para cá, se é só uma faixa para lá. E vais no meio da estrada como se nada fosse. E eu a pensar, se a polícia me apanha aqui, vou levar uma multa. É, um dia vai dar cagada. É que as estradas não têm linhas no chão. Não sei qual é a ideia das pessoas. Olha, estes dizem que é preciso um apoio. E eu estou a disparar contra o Rock. Contra o Rock? Podes simplesmente mudar de lugar. Ah, eu estou o quê? Em que lugar? Estou à frente. Estou à frente. Tu é lá que tem que mudar de lugar. O quê? Não dá. Vai, entra, muda de lugar. Se não quiseres ver a tua. Vou andar o mais rápido possível. Isto já vai em sexta à funda. Rapidíssimo a centrar o carro. Sexta à funda. Isto vai em sexta à funda e só tem 5 mudanças. Agora pensa. Aí é melhor tirar peso da carrinha. Eu acho que ele vem que aí. Eles vão voltar para trás. Eu acho que eles já um bocado voltaram para trás. Epá, ó para não faças isso! Pronto! Ah! Ele ia me atropelar, o cão! É só apanhar o gajo, pá. Acho que olha, não está... consigo interrogar. Não, ser tu. É que é para extrair. Vamos ter que meter no carro e ir embora. É, para metê-lo. Mete aqui já neste. Aí eu meti-o na mala. Quem é que o apanhou? Foi o Rock. Por isso, Rock, tu não podes saltar em andamento, como alguém que eu conheço. Liga aí as luzes. Liga as luzes que eu não vejo nada. Estava agora. Porquê? Não gostam de andar às escuras? Estava a mudar aqui ansiedade. Estamos a ser perseguidos atrás. Estava a ficar meio claustrofóbico. Eu não estou a ser perseguido. Estamos. Ora, aquilo a piscar no minimapa os carros dos inimigos. É o pisca, ele tem o pisca variado. Ah! Está muito longe ele. Eu podia dar a primeira pessoa a conduzir. Podia, mas não era a mesma coisa. No Far Cry tem. Sim, mas isso não é Far Cry. E o Rock enganou-me, que disse que o terceiro tinha a terceira pessoa, o sexto, mas não tenho. Eu não disse nada disso, que eu nem sequer cheguei. Sexta. É, deve ter dito. É verdade. Suck my dick, Blackinho! I ain't saying shit! Salazar, ué! Ei, assim? Pés off the table, pá! Pés off the table! Entonces, you think I'm the only one she trusts? Carajo, mujer! She has people loyal to her working with the farmers! Now that's an interesting piece of information. See? You're cooperating. Acaso tem uma certa curiosidade. Em saber que porcaria de tatuagem é aquela que ele tem no olho direito. É do Santa Blanca. É do Santa Blanca. O meu boneco fala. Ah, pois é, isto não é Far Cry, o boneco aqui fala. O Far Cry no 6 fala. É, fala não... de maneira de dizer, vá. Fala, nele no 6 fala, só não fala no... 4? Nos outros todos. No 4? Não, no 5. O AJ fala. Não fala no 5? Não. Não, e no do... Só não fala no 5? Como é que ele se chama? Aquele que vestia cor de rosa, esqueci-me o nome do gajo. Pagami. Sim, O AJ fala, só não fala, o único que não fala é o 5. O AJ fala, o gajo que vai para no Far Cry 3 da ilha também fala, o Jason, acho que O Jason fala, que é dos paraquedas. Já marcaste, Nelson, boa. Se Chavez e os outros estão a ter uma chance contra o cartel,
Ei, isto não é a principal, porra. É, é. É amarela. Ah, agora sim, marcou. Não, porque não tinha aqui uma. Tens aqui uma Adricoca. Qual? Uma coroa já. Vais passar por ela, à meio da estrada. Não tenho coroa nenhuma. Eu tenho aqui esta. E eu tenho esta. E tenho aqui esta da coroa aqui. Estão a falar das missões azuis? Não, não. Não, não, olha essa aí. Tipo, olha aí. Aí em cima, à esquerda. Tabacal, Madricoca. Olha aí essa coroa aí à esquerda. É mesmo abaixo. Onde está a passar o helicóptero, quase. Exatamente, abaixo. Eu tenho isso. Eu também. Mas ele se calhar ainda não desbloqueou. Mas nós já fizemos, já passámos o jogo. Não, está lá marcado, olha. Está marcado como o B. Qual B? Não tenho nada. O B fui eu, porque fui eu que marquei. Queres aquela medalha de bónus? Queres que eu vá lá? Eu não quero nada. O Nelson não deve ter, feito as coisas, o problema. Até que esta missão não tem aqui, se tu tirares esse ponto daí, eu não tenho. Esta. Olha, eu já aceitei. A croa. Essa croa é para fazer a missão. Olha, tirem, é vocês, matar já. Tirem vocês os dois essa coisa. Tira a croa, para pular. Ah, oh, eu queria estar com croa. Não. Eu já tirei a croa. Agora não sai daqui. Não sei porquê, mas eu não tinha essa para fazer. Não tinhas? E não tens ainda? Olha, agora está aqui agora, mas... Mas o Perplera está Tabacal Exploration. Se calhar é por causa disso. Aceita a minha missão, ó Perplera. Filho. Passa a vida a aceitar. Salazar's given up the names of several cocaleiros. Não, continua lá. Deve ter estado bugado uma cena assim. Ah, vamos lá fazer abaixo, depois fazer, matamos a Madre Teresa. A Madre Teresa de Coca. A Madre Teresa da Coca, não é? Preciso atropelar os pedestres. Yeah. Já estão todos cá? Liga as luzes, liga as luzes. Não se sentiram mal, já. Está-me a dar ansiedade, não é? Não, não, não. São um bocado claustrofóbico. Estou a sentir que estão em Resident Evil. Acende lá as luzes, pá. Vira aqui à esquerda, Nelson. É aqui nesta rua do Porto. Acho que eu vira à esquerda. É já aí embaixo. É já aqui, é daí. A sério? Pois, não era nesta, era na outra à esquerda. Era antes, era na rua antes. Olha! Aí, olha aí. Oh, Nelson, tava... a olha. Sério? Anda, mais atrás, filho. Já foste. Tu não ligaste as luzes, filho. Agora estamos aqui aflitos. Aí. Estou para esta queda. Ai, a grande queda. Oi, espera. Olha, não beijo puto. Espera, vou ligar aqui o... Olha, caí num buraco. Olha, eu tenho uma ideia melhor. Sobre... eu não consigo sair daqui. Nós podemos fazer festa trava lá para baixo, se quiser. Não, não. Anda, que eu já arranjei um veículo. Vai-te lixar. Arranjaste um veículo, eu não consigo sair do buraco, filho. Não consegues sair no buraco, porquê? Se é só dar climb. Estás a ver, Nelson? Era na esquerda antes, à esquerda. O meu não tinha climb. E agora tens já, que fazer já... como é que tens que fazer como os americanos. Vira, vira agora, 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 agora. Como aquela cena do rally. Já viste os gajos do rally? Não, é? Os gajos numa carrinha de caixa aberta. Vestidos com... Mas esse é aqueles dos da Madeira? Ou dos Açores? É esse mesmo. Ah, vira, vá! Segue! Eles vira aqui, vira, curva aqui, centro... curva aqui, curva aqui! Curva aqui, eles fizeram isso num centro. Curva aqui, num centro, curva aqui! Para Nelson, centro comercial, ou o que é aquela merda? Eles fizeram. O que estás a fazer, Perplera? O que é que ele foi? Foi a croa. Está tudo para. Nós não combinámos ir lá abaixo? Combinamos? A sério, é Perplera? Olha, é só falar com este gajo, não é para fazer mais nada, é só tá falar. Bem. Não fala com eles. Somos olha. Aqueles soldados Yankees, diz ele. Peraí. Olha o foco. Já não vamos ter essa missão para fazer agora. Parabéns. Claro que vais. Parabéns. Madricoca the term, see how she reacts. Everybody else hold back. I don't like it. If she makes a play, you'd be cut off. We'd never get to you in time.
Jesus, Holt. Selling my mother. You better start fixing this shit. This issue. We do her. If I roll up on her with the whole team, it could sour the deal. So we play this one straight. Understood. Whatever you say, boss. You know I got your back. Hell yeah. That's what I'm counting on. Hold up. There's a weapons case here. Ui, tem um gajo aqui. Submetralhadora coronha, coronha dobrada. Tem aqui coisas verdes, oh Rock. Está longe. Não é perto. Espera aí, deixa-me ir buscar. Isto que é bom para eu fazer o nível. Gasolina e medicamentos. Olha, vem o perpleno. Mas onde, perpleno? Roubar uma igreja. Está bem. Motel. Vocês têm onde dormir? Queres dormir num motel? Geralmente não se dorme nos motéis. Não. Não? Porquê? O Nelson aprendeu com os filmes. Aprendeu com os filmes. Motel não se dorme. Os motéis então, para dormir é lá nas Américas. Sabem que... Eu encontro muita gás, muito inimigo a dormir. Só onde eu estou a nanar. Sabes que uma vez no ciclismo ficámos num motel. Ficaste? A equipa toda ficou. Conta lá a história então. E aquilo era tipo... Isto era a altura em que o Rock... Deixa eu contar a história, pá! Havia quartos que tinham passagem uns para dentro dos outros através de umas portas de correr. Boa! Mas as portas, claro, estavam trancadas e estavam... E tinha lá o espaço para pôr as chaves, para destrancar, só que estavam tapadas com papéis. Certo. E nós ouvimos, tipo, estava eu mais dois colegas, ouvimos uns barulhos no quarto ao lado e achámos super estranho. Que é isto? E a luz até estava acesa por baixo e tudo, foda-se, já. A gente a pensar que eram os únicos aqui, afinal não está cá mais gente. Tiveram a triste ideia, triste, feliz, de espreitar para ver o que é que se passava. Isso era com que idade? Eu tinha pai de 15, 16. Ah, tá bem, tá bem. Parece-me bem. E então arranjámos maneira de tirar os papéis com umas pregadeiras, aqueles alfinetes para espetar os dorsais e por aí. Tirámos os papéis e pronto, havia um casal de facto do outro lado da... A dormir. Da porta. A dormir? Qual dormir? Era numa casa de banho, ela estava claramente a levar na pronto. Estava a encher o pacote das compras. Estavam a praticar a arte de a namorar. Arte de namorar. É, assim pronto, mais despidos. A arte de namorar com uma morcela. Eles curtiam enchidos. É para matar os amarelos, não é? Os amarelos, filho. Vocês piraram-se, deixaram-me aqui agarrados aos cor de laranja, mano. Second target KIA confirmed. Let's find the last cartel rat and take him out. Nem a porcaria das peças da arma eu consegui apanhar. That's one down. Ui. Estou a falhar os tiros todos, ó Roca. Estás a falhar? Estou, ué. Tá, vambora. Ainda por cima tem a lata de dizer vamos embora. Eu preciso de uma mira maior, eu gastei AR com... Eu tenho a 6 vezes só. Eu vou ter que ir ali, eu não apanhei a peça, pô. Opa, tu não vais usar a peça. Não interessa. Eu ando com um super arsenal dentro da minha mochila. É, eu estou a usar uma assault rifle para long range e uma SMG para close range, não esquece o que estás a falar.
Se os gajos não forem avistados, qualquer tiro acerta as matas. Uhum. Vamos saber uma coisa. Eu estou a usar lança-granadas para close range. Já reparámos que estás a usar lança-granadas. De facto, já deu para perceber. Mais que uma vez até. Queres boleia? Yeah, era só isso. Já que estamos então, aqui, tipo, para já chega-te aqui. Me abandonaram. Para chega-te aqui ao oeste, um instante, faz favor. Isto é uma tristeza hoje, pá. Esta música é espetacular, faz-me lembrar a rádio dos taxistas no GTA. No GTA eles têm uma certa cultura musical que envergonha qualquer rádio. Eu estou para ver o GTA 6 com esta cultura de... O GTA 6 com vai esta... ter de tudo. Deixa-me falar! Não, ele hoje está a putar assim. Ele interrompe e foda-se. Impressionante! Sabes quem é que ele parece? Ah. O Nelson. É, pois, é verdade. E não é se não sou eu, não sou eu, é outro Nelson. Não é este. Os gajos a falar lá na Fórmula 1 a dar as informações do que é que está a passar e ele começa a falar na merda nada a ver. Acho muito bem. É, estou muito preocupado com o GTA 6. Com esta cultura que não podes dizer nada e não podes fazer nada, eles vão a... meter muita coisa censurada. Já fizeram isso com os remakers do GTA San Andreas e dos outros. Que até as bandeiras que eles tinham lá das confederações trocaram pelas bandeiras normais dos Estados Unidos. É verdade. Portanto, vai ser uma cagada. Nelson, tu pediste-me tempo para dizer essa merda. Não posso. É a minha opinião, eu tenho direito a dizer lá. As pessoas ficam mais ofendidas com palavras do que propriamente com ações. Olha, eu quero ver tudo, quero bandeiras arco-íris, quero póneis, quero unicórnios, eu quero gente que diz que é não binária. Eu, para mim, um binário tinha a ver com o motor de um carro ou caralho, mas agora tem a ver com outra coisa. Eu sei lá, filho. Oh menino, eu sei lá se é o sinês, é o caralho, oh menino, eu não sei. Não me faça perguntas difíceis. Mas a partir do momento que... Tem inimigos aqui ou podemos entrar à vontade? Podes entrar à vontade, é só para falar aqui com o gajo do camisa às cores. Falas com esse gajo. E ele vai pedir para segui-lo. Sigam, os gajos vão em passo acelerado, filho. Vocês estão a ver porque é que o Pair Player há bocado foi atropelado. Olha, eu segui o gajo e o gajo trouxe-me aqui para a comboiada. Parabéns. Quem é que morreu? O gajo, o Nelson. E os rebeldes. Parabéns. É que eu nem percebi o que é que se passou. Eu estava aqui com é um como gajo... uma besta em piada. Duas. É tolerável. Três vá que não vá, mas a partir daí já começa a ser chato. Não, a partir da segunda já não é tolerável. Já é tipo outra vez. Oh Nelson, o que é que se passou afinal? Tu fizeste catapum. Não, eu fiz catapum àquele carro à beira do gajo. Pronto, mas... e o carro rebenta e a seguir rebenta novamente. São, é? Começa a desatar com medo por causa das explosões, que nem é para a missão. Os carros explodem, eu morro, o outro carro explode, o Rock morre, ele morre com outra explosão do outro carro. Oh Nelson, ele não pode ter morrido com a explosão do outro carro, porque o gajo estava à minha beira. Então não apareceu aqui, alvo morto. Pronto, eu sei disso, mas o gajo estava à minha beira. Não interessa. Ele levou tiros dos gajos que vinham no carro da estrada. Epá, não levou... Ele levou tiros dos carros da escada porquê? Porque desatou a fugir por causa da explosão, é? Isso é outra história. Isso eu não tive culpa. Isso eu estava sossegadinho. Tiveste culpa ao quê, pá? Não destruas o carro! Não, matei o gajo só. O gajo já estava morto há tanto tempo. Olha, este carro só tem duas portas. Tu estás-me a querer deixar pelo meio do caminho, filho? Não, esse carro era para o Nelson levar o condutor.
Ah, também podia ser. Ainda pode. Está com um bocado de nevoeiro, mas... I'll drive. Here are those junkie soldiers. Mete o gajo na mala, se mas acho que ele não tem que o levar. O gajo vai nos levar para uma missão qualquer. Nós temos que ir atrás dele, acho eu. Já bugaste esta merda toda. Então, mas o gajo não vai para lado nenhum. Pois, já bugaste isto tudo. O quê? Eu agora também sou culpado por um bug do jogo? Oh, valha-me Deus. És tu o culpado, senhora. Eu costumo fazer muita cagada, mas bugs em jogos... Olha, vamos atrás daquele carro, anda. Rock, anda. It's one thing to send us in with bad intel, that shit happens. Atrás daquele carro. Tu vais querer entrar? Tem que seguir aquele gajo, ele começou a andar, filho. Tu estavas à frente dele, olha. Pá, deixa-te ficar aí, ó, pro Rock. O gajo entrou, ó, eu vou entrar como passageiro, vou com ele. Yeah. Então, filho. Olha, afinal eu vou sair do carro que eu tenho que entrar nem no outro. Ele vai entrar no carro e eu não posso entrar no carro com ele. Tenho que o seguir. Eu não sei se ele vai dar algum peão ou o cara. O gajo tem um bocado de medo de conduzir. Deve ter carta há pouco tempo. Ou então tem gente na mala. Onde é que eu apito? Não apitas. Por acaso há bocado também estava a tentar apitar. Isto é um casamento. Tirar granadas. Isto é um casamento. Olha a musiquinha. A apitar. Tapeleira. Pá, não, tu não ultrapassas assim quando vês os gajos têm pisca para a esquerda. E por cima tens duplo traço. Tens duplo traço contínuo, pá. Duplo traço contínuo. Eu pensava que o gajo ia seguir em frente e ele vira-me assim, sem dar pisca, sem avisar. Olha, eu não digo, o gajo é um bocado manhoso. Nelson, tu viste esta manobra? B. O que? O carro virou assim automaticamente? O carro? O gajo quase que faz um peão, só que volta à posição original sem fazer peão. Parecia o Alonso hoje, olha, jammed. Está jammed. Olha, contem-me lá então sobre aquele jogador, aquele piloto que decidiu dizer que no final da época vai plantar cebolo. Vettel. Eu não pode. Ai tal, vou plantar naves no final da época. Pronto. Aí olha, isto está cheio, filho. Então, este gajo trouxe-nos para onde, este maluco? Para a missão. Missão? Este trouxe-nos para o fim do mundo, em cuecas. Olha, não consigo sair daqui. Como assim? Ambush! Light these assholes up! Não há drones. Eu disse que isto ia dar cagado. Não há drones? Não. Tem um gajo atrás de mim! Shit, I'm hit! Faleci! Tem um gajo atrás de mim! Ele apareceu do nada, não está bom, não está espetacular, passei por aqui, agora estava limpinho, não ia cair ninguém. Ah, o rebelde vai-me dar revives. O rebelde. Olha, se ele tem um rebelde é gemer para caraças. Marcelo Rebelde de Sousa. Marcelo Rebelde de Sousa, muito bom. Os gajos passaram 3 rebeldes por mim e ignoraram-me. Ai, a sério? São estes dois gajos assim dentro desta casa? Deviam estar a fazer continência de joelhos. Oh Nelson, juro que não fiz nada. Esse é o problema, devias tê-los morto a todos. Exatamente. Eu vou ser sempre o gajo que é culpado, não há hipótese. Tens o historial, estás a perceber? Tens o historial, agora tens que limpar a tua imagem. Até limpar a tua imagem não vais ter sorte. Ih, Nelson, isto é muito quilo para limpar, filhos. Então deixa lá isso. Fica assim mesmo. Se eu tiver que limpar, olha, só aqui a zona do abdómen com a largura que isto tem, eu vou... O gajo ainda por cima tem que subir. Os gajos aos tiros.
Não, o gajo levou-nos para uma emboscada. Ah, vai lança-granadas. E agora sim, não quero ninguém a queixar-se. Não quero nem saber. Era só isto? Era só matar o gajo que tinha uma coroa na cabeça? Era a madeira de coca? Então, desta vez ela estava já aqui à frente, há bocado estava lá no meio. É, mas eles são todos aqui dentro da mesma. Pronto, mas já completámos a missão, podemos fugir, se quiseres. Ali diz recuar, ali diz recuar, eu estou a recuar. Espera aí, mas tem cenas lá dentro para apanhar. Apanha na... Apanha no motel. Olha um vídeo. Nunca vejo esses vídeos. Acho que nunca vi nenhum desses vídeos. Eu também não, mas eu tenho que os abrir porque senão ficam ali a chatear o ecrã. Faleceste? Não. Madrococa's supporters could have kept things from getting out of hand, but you took care of that. Yep. Santa Blanca just lost their major coca supplier, along with all their current stock. Já acabamos este capítulo? Já. Sou muito matador aqui destes gajos. Eles não podem ser muitos. Se forem muitos, eu... Tu foges. Começo a falecer. Bem, vamos ter que apanhar um helicóptero. Ui! Desbloqueamos o El Ayo. Yayo. Tem aqui uma arma, Nelson, se quiseres. Quero! Não estás? Uma pistola, eu estou no carro contigo. Nelson quer tudo. Onde é que estás que eu quero? O que foi? Um condutor. Nada, porque estou espantado com a tua condução exemplar. Não esperava, se tivesse sido eu passava de um lado para o outro. Ui, tem aqui gente. Parei. Eu não tenho isso, porque a mim não me aparece no mapa. Drone going up. I got eyes on the Sicario leader. Let's give him a scare. Let him tell his amigos to fear us. Isso é um secundário. Espabila, engraçar. Aqui há alguém. Não sei se há mais, não. Há dois? Não sei se há mais, tipo... Inimigos. Target is down. Olha, matei um primeiro para matar. Estão lá ao fundo com tipo um escudo. Já, estou a chegar aí, ó. Estava a chegar aí, ó. Podes lá chegar aí lá mesmo. Não. Check it out, weapons case. Obrigado. We'll leave a marker so the rebels can pick up the supplies later. Que é isto? I've been wanting one of these. Ah, é uma arma. É uma P12. Olha, tem aqui um helicóptero. Uma pistola. Weapons kids better run, yes, uma pistola. Uma pistola. Uma pistola. Ui, estou a bater. Olha, eu também, porra. É à tua frente? Ali à frente. Já está. Mas tem outro gajo lá à frente. Não interessa. Com certeza tem outro gajo lá à frente. Eu não consigo entrar. Já está. Ixi, cheio de laranja no mapa. Ainda se fossem mangas. Vocês gostam de manga? Não, eu sou muito fã. Aquele tem cheiro é eucalipto, eu não gosto. É eucalipto? É! Eu gosto dos meus mangas verdes, sim. Eu gosto do sumo de manga em si. Sim. Eu não gosto de comer mangas. Tipo, eu, não, lá, aquilo deixa os dedos tipo... todos pegajosos. Tem bué fios, é bué estranho. É, tipo, é verdade. Comer aquilo, é super estranho de comer.
Meus amigos, aquilo é uma fruta fibrosa. Ok? Agora, Nelson, só comes com sabor a resina ou cheiro de eucalipto se ela estiver verde. E então aí sim é horrível. Fica molada se estiver já demasiado passada. Fica aqui? Mas é uma fruta 5 estrelas. Oh, 5 estrelas sou eu. Sim, a fruta é 6, tens razão. Nós vamos para onde? Vamos para a próxima ali. Região 3 estrelas. Ah, é esse o esquema. Não, pensei que ias pousar tipo o helicóptero só na zona. Apanhávamos, vazávamos e depois assim. Apanhávamos o quê? O que é? O que houvesse para apanhar, armas, munições. Olha, nós ainda não fizemos esta zona. Qual zona? Esta San Mateo ainda não está feita, estás a passar por ela. Mas esta é uma 4 estrelas. Ele está um bocado bino, ele anda a saltar vais de zona. Vais passar para lá antes de vir para cá. Sim, que eu estou a fazer de zona a zona. Três, agora é 3 estrelas. Temos Barbechos, Pucara, Malca, Pucara, Caimanes e é tudo. E o Monte Punco não tem estrelas. E La Cruz também não tem estrelas. Só lá tem uma missão. Acho que o Monte Punco eu nunca lá fui. Nem sei se sequer tem estrelas lá. Não tem, porque aqui no mapa não aparece. É, não é estrelas, é. Não sei sequer se tem missões lá. Nem nunca lá fui. Nunca nem vi. Pois é isso, eu antes, quando fiz esta missão, quando joguei isto na altura, não fiz nada disto assim. Ah. Eu fiz foi tipo abrir o mapa dos personagens e matava os buchões para ir matar o Underboss. Exatamente, foi assim que eu fiz também. Pronto, é uma forma nova de vocês jogarem o jogo e terem outra perspectiva. É igual, porque tens que as fazer todas na mesma. Não, não há uma é igual, zona aqui alto. Aqui vais andar tipo ping-pong. Vocês têm depressa para acabar o jogo? Não. Pronto. Depois tinhas que, o Pet Player depois tinha que arranjar outro jogo para 3. Então, era fácil. Ah, qual? Sabes qual é que é a diferença das zonas de 3 para 4 estrelas e para 5 estrelas? Não, é. Começam a ter mísseis e tal, eles começam a tirar mísseis. Pronto, já é aumento de dificuldade, vamos pelas estrelas 3 estrelas. Já chegamos. Não sei, o jogo está todo bugado para mim. Então, vocês, nós já chegamos e vocês não dizem nada a ninguém, vamos aterrar. Nós chegamos ao longo aqui. Devemos ter chegado, só. Olha, quem é este caso? Tu não viste o Rock a saltar, eu saltei atrás do Rock. Filho, eu estava no mapa, quando eu abri o jogo, eu estava já a bater com os peixes no chão. Há aqui muitos inimigos, o Rock! Afasta-te do aeroporto. Eu estou aqui ao pé de umas motas. Eu já limpei aqui isto. Então, mas eu paro para abrandar o paraquedas dele só para cima? É sim, abrandar. Ele abranda. Abrandar é muito bom. É. Sabes, o paraquedas é o único meio de transporte no mundo que abranda. Quando avaria, não, quando avaria chega mais rápido. Acontece. Não, o avião também. O avião não chega ao sítio. Chega cá hoje. Isto não tem aqueles envelopezinhos para apanharmos? Não. Os envelopes, tens aqui envelopes, olha ali envelopes em baixo. Não, aqueles envelopes amarelos. Se tens que fazer uma missão ou duas primeiro para começar a aparecer. Então é o sono, se calhar vou dormir. Rock! Assim, acho que âncora logo, vou dormir, até logo. Não, isso não é assim a situação, é? A situação não é. Eu já te autorizei a não participar no meu evento, do meu jogo, dos dragões e das mamorras. Percebes? Ai, tínhamos que preencher uma folha e o caralho. Sim, para poder, tínhamos que preencher uma folha e o caralho. Ah,
Está bem. Quando é que isso vai acontecer, Nelson? É quando todos tiverem uma data disponível. Pode ser agora. Não. Não, não. O Medos não pode. O Bito tem que estar presente. Oh. Eles façam isso por videochamada. É isso que vamos fazer. Não. Eles façam isso agora por videochamada. É que tu sem o Bito não tens jogo. Não, sem o Bito eu não tenho a história. E se não tens história, não tens jogo. Não, o jogo tenho na mesma. Okay, como é que vais jogar? Explica-me lá, ao seu perplero. Atiro dados e faço coisas. Ah, pois. São inimigos, Rock? Olha, vocês os dois é que parecem meus inimigos, porque quando eu preciso de vocês, vocês estão nos quintos já. Nelson, eu vou-te mandar uma coisa, tens que ver agora. Agora? É, tem que ser mesmo agora. Manda que eu vejo. Estou lixado com estes dois. Já mandaste? Mandei, para o Instagram. Ao Instagram? É o Satisfying Glass Cutter. Isto é para ouvir com som? Podes ver sem som, ver com som, tu vê como tu quiseres. There's another one right there. Deu merda. Deu merda. Deu mesmo. É verdade. Por acaso estes dias estava a ver uma muito gira de um gatinho. E um portátil. O dono a achar imensa piada, o gato estar a morder a ponta do ecrã, do Mac. Qualquer coisa. Ai, fodeu o ecrã. Mas o gato parece que percebeu automaticamente que deu ruim. Ele vazou logo. Aproximar. Para quê? Não? Posso-te aproximar, eu já não consigo marcar mais ninguém. Eu precisava de... uma mira pelo menos vezes 10. Este empresto? Ah, aí é para a sniper. Não, é para pôr numa pistola. Queres que eu ponha um sniper? Para não, eu tenho sniper. Mas muda lá a mira, tu não tens mira mesmo? Não, é 6. Qual é que é o sniper? Essa mira de 6? Ah, fuck. Olha aquele lá ao fundo. A sniper que eu tenho? Já vai dar cagada. Oh, fuck. GRFSACR. Ok. Deu cagada, deu. Deu para perceber. Ei, como assim? Daqui do fundo tentei acertar no gajo lá ao fundo. Aquele ali, ó. Aquele gajo acertei-lhe. Ali, acertei no ferro. Acertei não, no estás ferro. A acertar no ferro. A primeira acertou nele, que fez aquele barulho de acertar nele. Está morto. Não. A força já caminha. Anda, não, fomos aproximando. Mas tem uma torreta, peraí. Sim, mas adianta-se muito ficar aqui em baixo, à espera deles. Jesus! Espera que chova. Olha. Puto, o sniper está mal lixado. Boa. Mas eu parti o alarme, então o senhor outro alarme. Oh mãe. Dois tiros para matar. Olha. Come merda, colheiros. Olha, eu não percebo o que é que ele diz. Helicóptero. Conseguem entrar do helicóptero, vocês? Não. Só parar. Tem um gajo à esquerda. Do lado. Ok, tem três gajos à esquerda.
cá foi. Calma, espera 30 segundos. Espera aí que tenho o helicóptero a mandar-me tiros agora. Sim, sim, só não morras. 30 segundos. Sim, vais com tiros em um menos. Eu estava a tentar subir ali para a rocha. Tentar ter água dos lados de esquerda. Mas faleci antes de chegar à rocha. Estás para baixo, não estás para baixo? 15 segundos. Portanto, tu ressurgires. Estou a 20 agora. Que spawning. Responding 5 3 Ei, logo assim, às câncaras com o helicóptero logo. Ei, ó filho, assim não dá. Eu fiquei sem balas. Será que eu tenho uma coisa boa para este? Vai. Ah, não tenho balas neste, porra. Alto, vai, vai. Tenho 9 balas na sniper. E se o helicóptero parasse era melhor para eu acertar. Olha, fiquei sem balas. Vou disparar com a pistolinha. Para destruir helicópteros o melhor é mesmo LMGs. Yeah. Vou falecer. Faleci. Não faleço, não podes falecer. Olha, olha. Eu vou derrubar o helicóptero com uma porra de uma pistola. Isso. Derrubaste? Acho que ainda não. Malhou, malhei. Olha. Olha, agora. Matei o piloto! É isso! Mas o helicóptero não cai. Não. Está a subir, hein? Não devia estar a cair. Fiquei sem balas na pistola. Então não foi o piloto que eu matei, mas eu matei alguém lá. Já, fiquei sem munições nenhuma. É que está o puto do helicóptero. Só se eu começar a atirar com carregadores vazios. Não sei se foi o meu, se foi o vosso. Um deles foi. Vais na torreta. Morto. Eu quero ir ali para cima. Eu acho que já podemos avançar, mas ao menos sossegados. Eu precisava de balas, se vocês encontrarem a caixa de munições. Quando comes to my ex, the motherfucker is implied. É que estou mesmo a zero, nenhuma delas. Silver mine over there. Santa Blanca took them all over in this area. Hired by Vetus Plata to manage the digging for them. As far as the miner is concerned, what's the difference between the two? One boss is as bad as another when you're trapped a mile underground. Drone is airborne. Sabe aí, Rock.
Drone, mandou o drone, mandou o drone. Eu estou com o meu no alto. Deploying drone. Deploying drone. Que chingados esperas? A partir de la madre con todo. Vamos a enseñarles quien manda. Disparen. Vamos a enseñarles quien manda. Disparen. Interrogate. Interroga. Pode ser que ele saiba algo. Eu acho bem engraçado, tipo, às vezes disparas através de uma parede ou uma cena assim e matas logo os gajos. Alguém com visibilidade para aquele? Não. Ou para aquele? Eu estou no telhado, mas eu estou aqui ocupado. Mas porquê é que isto às vezes atravessa paredes e coisas e outras vezes não? Eu não sei qual é que é o alarme que está a tocar. Ah, tem outro alarme lá ao fundo, ok. I got the fucking alarm. Tell me where I can find Pulpo's boy Wagner or I start shooting off toes. You got some anger issues, Wei. Oi, fala comigo. Estou a interrogar aqui no meio do descampado, eles vão me dar tiros. Fala. Liberte Wagner. Onde é que está o Wagner? Ai, temos que ir embora. Tudo para um carro. Bora, já tenho um carro comigo. Não vais com um empilhador. Hã? Não ligo um empilhador. Dá para três? Não. Eixo. Entra! Vou entrar. Baza. Onde é que está o gajo? O Wagner. Temos que ir atrás dele. A sério? Mais ali temos o helicóptero. Salta ali! Hã? Salta ali! Salta ali! Eu estou a ouvir bué telhados e casas que dá para saltar a manhã só. Ele vai seguir o GPS. Mas o quê? Queres andar no meio do mato? Ainda te parece uma cascabela. Olha, viras aqui, agora viras aqui, para pela vez. Agora viras aqui. Sim, senhor. Agora viras aí. Agora viras aqui. Chegamos à autoestrada. Pena que acertaste na velha, ali na curva. Não acertei nada, tu não a viste a saltar. Ela saltou do lado. Está vivo! Já vi que sim. Agora é que vamos fazer estas curvas todas espetaculares. Repara, tu não precisas de começar a apontar para tudo o que mexe. Estava só a ver se a mira estava direita. They've got their hands in every Bolivian industry. The billion-dollar question is, who's buying from them? Oil from drug cartels and terror groups, minerals, they all get into the market somehow. Threaten the safety of this way of life. Pinches lobos disfrazados de ovejas. We will do our part, but you must do yours. Do not support Pacatari and his rebels.
La verdadeira vida. É que, oh Nelson, não sei se sabes, temos tipo 48 segundos para salvar o gajo, para libertar o gajo. É? Claro. Já está? Quem é que matou o gajo? O Alf fugiu. Fugiu, fogo, não acredito. O Alf fugiu, a papelera. É, demoraste muito a chegar cá, pá. Achei, demorei a tempo. Que chega, não chegámos a tempo. O tempo ainda estava a contar. Mas ele fugiu. Alguém deixou fugir. Foste tu. Agora, claro, com o historial que eu tenho, como é que havia de ser diferente? Basta tu. Eu acho que nós temos que chegar e não podemos fazer barulho. Para... Ui, não podemos fazer barulho. Oh, perpelera, como é que tu não vais fazer barulho? Tu só fazes barulho, tu chegas tu e... Tu chegas e lanças com lança-roquetes, logo, bom. Não lancei porra nenhuma. Tchapum! Bom! Tchapum! Tchapum! É o que eu vou dar. Eu vou dar uma de... O coração já bate. Tiki tiki tchuau. Eu vou dar uma de Nelson e não vou sair da ponte forma. Da ponte forma. Estás agachado por quê? Estás com medo? O gajo também conhece a música dos... Ah, vamos ter que fazer a interrogação outra vez. Então, puto, ele só vê isso. Phineas, não, o mais velho é que via. Eu passava horas a ouvi-los. Vou fazer queixar a mãe! Mãe! Phineas e o Fábio tentaram alcançar na abertura. Heads up, we got a turret. I got eyes on another one. I got a third tango. A sério que falhaste? Quem é que falhou? Matei-o. Olha, acertei no metal, sério? Pois é, isso que eu não percebo às vezes. Tipo, em cima cena, um buraco tão grande que falhas. Acertas nos metalzinhos. Quem é que está a disparar aqueles tiros todos? Carpeleira. É impossível, é impossível. Eu matei o gajo. Há ali outros. Na cabeça! É na cabeça, o driver! É verdade, mas é preciso vê-los. Essa merda era para nós outros. Alguém tem drone no ar? Tinha eu, mas não chegava lá de um jeito. When it comes to my ex, the motherfucker is implied. Olha, carro atrás de nós, carro atrás de nós. Escondam. Christ Almighty! Não, carro atrás de mim. Neste caso, que eu já vi que vocês não estão cá. Got one! Vê lá suporas! Manda-lhe um tiro, o gajo deve parar agora com medo, alguros. Já parou, já parou. Acho que interrogar, não é para matar. O helicóptero está aí outra vez. Para interrogar? Sim. Mas vocês já podem bazar daí. Nelson, né? Já interrogaram? Estou. Ok, vou correr para aí. Já lhe dei uma mocada na cabeça. Mas aqui uma viatura boa. Só tem dois lugares. A sério, Nelson? Estou a ir, estou a ir. Aero Rock. Espera aí. Bota. O Rock não está? Cabozão. O Rock veio montanha abaixo. Eu achei, afinal. Oh senhor! Isto é boa e má ideia, vi montanha abaixo. Não, eu trouxe uma pick-up. Eu,
trouxe-me. Olha a volta que nós fomos dar ao Nelson, topa-me isto. Eu fiz dar uma volta em condições, que o GPS mandava. Em condições, olha nós aqui na mina. Para! Oh, para, ainda falta descer um pedaço, olha. Ah, deixa tu que eu vou, tu vais nos matar a todos. A todos como? Só estavas tu comigo dentro do carro. Ai ai ai, que o helicóptero está-me a dar tiros. Oh fuck. Oh diabo. Eu consigo descer aqui encostadinho à parede? Consigo. Eu consigo descer, olha, assim mesmo. Ai, estou morto, morto. Corre! Tu não podes parar de correr assim, Zé. Estás a levar tiros, corre. Tens de correr, não podes parar de correr. Extract. Frag out. Come a mierda, culeros. Granada. Oi. Ah, vês? Entra já aí, Zé. Ai, o helicóptero. Estão 4 gajos cá dentro. Esquece o helicóptero. Xadriver, como é que está o Xadriver? Já fiz as gravações todas hoje para o YouTube? Estou a chegar, perpler. Não, calma que estão aqui 4. Ah, o helicóptero matou-me. Rock. Toma. Tem que matar o helicóptero. O helicóptero está a ir embora, acho eu. Está a ir embora. Não, está a dar a volta. Aguenta 6 minutos e 12. 6 minutos? Onde é que foi o helicóptero? O helicóptero está por cima de mim. Está aí para ti. Aguenta aí 5 minutos e 30. Já caiu. Vai cair em cima de mim! Oh, morreste, caiu em cima de ti o helicóptero, pá. Tinhas de desviar para a direita ou para a esquerda. Eu dentro de casa, mas aquilo rebentou à borda. Eu não estou a acreditar que isto aconteceu, pô. Ai, que morreste, pá! Eu vi-te a morrer! Está ali uma chuva de helicópteros que nem é bom. Com precipitação de peças e hélices a arrebentar. E eu, a abonar a meu favor, eu estava deitado no chão a sofrer. Eu também. Mas ele deitou abaixo o helicóptero. Eu acho que eu, não sei eu com que eu... arma é que ele usou, mas ele deitou abaixo. É só usar qualquer LMG. Eu ainda há bocado disso. Não tenho um assault rifle e uma sniper. O Rock na realidade quis ser solidário connosco. E vamos nós outra vez. Again. Achei. Estamos longe, um bocadinho. Onde é que está o helicóptero? Pô, 700. Vamos a pé. Outra vez a pé. Se quiseres ir com o carro, podes ir com o carro. Tens que fazer ali muitas voltas e muitas curvas. Voltas e curvas foi o que ele disse, não foi? Quem é que está aí aos tiros já, man? Estou muito revoltado. Oh Rocken, não sejas perplera. Eu estou sossegado. Já estão a falar de mim, eu estou aqui tranquilo. Esta arma leva 175 bolas. Ai, falhei. Acertei. Falhei. Bowman didn't have any intel on what this guy Wagner looks like. As my soon-to-be ex likes to say, when in doubt, ask someone. I think he left the word motherfucker off the end of that sentence. When it comes to my ex, the motherfucker is implied. The drone is up. Tango is fucking down. O gajo está a fugir já? Já tá. Isso, agora quando ele vier a fugir, tens de disparar no carro dele ou assim. É só interrogá-lo. Yeah, mas ele para. Ei, ele veio o tiro de alguém, filho. São os snipers. Eu acertei num sniper lá ao fundo.
Mas olha, o gajo. Olha que ele vai embora! Apanha o perplera! Ah. Sim, eu estou estendido no chão. Como é que tu achas que eu o apanho? Estendido no chão onde? Oh, Rock, não o vamos apanhar a pé. Não. Eu fui só abandonado pela minha equipe. Abandonado por quê? Ninguém disse que tinhas que ir para aí para a frente. Eu vou atrás dela. À frente, Rock! Onde você dizer que vai num caminhão? Qual caminhão, né? É uma retroescavadora. É assim, eu vou para a beira do Rock, parece mais divertido aquilo. A correr atrás do gajo com uma retroescavadora. Sim, sim, está bem. Aí é com um cacete, com um catano. Com matei um... o gajo a 400 e tal metros. Interrogue o gerente da mina. O gerente da mina está bem longe, está forte. Eu não posso saltar lá para baixo e fazer tipo paraquedismo. Ele veio rezar à Senhora do Morte. Silêncio, marche. Confessa os teus pecados. Tell me where I can find Pulpo's boy Wagner or I start shooting off toes. You got some anger issues, way. Anda, confessa, estás na igreja. Estou a 400 metros do sítio, só que não sei se está chegando lá abaixo vivo. Eu estou a ir. Estou a 800 metros do sítio. Estou a 1,200 km. Estou a correr um... Espera, quem é que está de carro? Oh, perplera! Fui eu. Eu não sabia que eras tu. Estou aí para ti. Anda, entra. Vai. Acelera. E a conduzir very fast, very wrong. Faleceste? Nós estamos a caminho. Caí cá para baixo. Vocês podem saltar isso, o carro não rebenta. Ah, é o perplera que está ao volante. Ei, já sei. Triste. Eu ainda há bocado saltei lá para baixo. É, yeah, eu também. Saltei. Isso é que eu entrei à full sangue e bati de caras com 3 ou 4 gajos. É, mas era do outro lado, da mina. Parece que para descer é mais fácil porque o terreno é mais inclinado. Ai ai! É, não, tem a mesma inclinação, oh, nossa. Ai ai, oh perplex! Isto vai explodir! Não vai nada, está tranquilo. Eu nem estou a ver onde é que estou. Estamos bem, Nelson. Ah, para não estamos, olha o carro deitar fumo. Oh, mas nós estamos bem. Se é para libertar o Wagner, como é que ele há pouco disse que fugiu? Não percebi. Oh, Nelson, isto é uma história da treta. Pera! Não te acredito. Vais-te meter lá no meio deles. Exatamente. Olha, grande aterragem. Como é que tu fizeste isso? O que és? Mas é maluco. Mas sabes que andei a treinar. Até o carro até abrandou no ar, mano. Fazer um slow motion, parecia que ele travou no ar. O gajo ele travou no L2 e ele travou outra vez. Fiz tipo Franklin, estás a ver, do GTA. Tô. Eu nunca passei a história do GTA, sabes? Faz uma vergonha. Eu só joguei o online. Epá, eu pedi para dar teletransporte para o Nelson e eles deram-me teletransporte cá para cima. Nelson, tens dois aí à tua frente. Eu sei que tenho. Já matei um. Pronto, mas aqui dentro, aqui é uma vergonha. Aqui... Tem outro. Até aos tiros de cima, pá. Olha, eu cá em cima, tentar matar gajos lá em baixo. Tem 3 gajos aqui dentro. Frag out. Yeah, eu não consegui ir para baixo.
está muito espetacular, muito lindo. Nelson, muito não mandes granada que podes matar o gajo. Podes matar o gajo. Ah, eu mandei uma granada, diz agora, diz ali. Extrair. I got eyes on a weapons case. This pulpo up to cabrón. How's he going to fuck over media flores, eh? Fiz, era isto, teletransportaram-me por onde vocês estão e não lá por cima outra vez. Tem um carro? Deus meu, thank you. But who are you? For now, just know that we're the people keeping you alive. Let's move. Olha, não vais apanhar os teus de armas ou apanhaste? Já apanhei. Estava a achar estranho em ti. Ora, mas eu vou... Espera, eu tenho que mandar isto, senão o gajo também não ganha pontos para depois evoluir. Faz isso. Queres boleia? Ou rock? These supplies will buy us a lot of goodwill from the rebels. Bota, rock, estás aonde? Olha, vem aí inimigos. Para, Nelson, para. Boa. Estou perpleiro, para, não faz. Já podes, vaza. Olha, o homem está lá fora. Foda-se, a sério, este gajo é maluco. Tu vais explodir, sai daí, perpleiro, sai daí que se vai explodir, o homem vai morrer. Eu estou a ir. Sai, tira daí que se vai explodir. Explodiu. Este gajo é rijo, filho. Espera, vou buscar outro carro. Onde é que ele está? Olha ele a fugir. Agarro. Tenho que extrair, pá. Espera que eu vou buscar aqui outro carro. Eu voltei para... Eu não percebo este jogo, não estou... Está-me a irritar profundamente. Agora podes teleportar-te para mim, que agora... Eu não consigo, eu apareço num sítio nada a ver onde vocês estão, é que vocês estão aí embaixo e eu apareço cá em cima. Já estás a vir? Oh, boa, homem, mete-o aí dentro do carro. Entra aí, oh infeliz. Reputar. Reputar. Entra, papelera. Vai ao lado dele, que não vai ele fugir. Se a caixa aberta atrás. Não foge. Este tem vergonha na cara, este. Temos que parar à beira do rock. Bem-vindo, pessoal. Bem-vindo aí. Streamzinho. Hoje em Ghost Recon Wildlands. Eis. That used to be enough. Ever since Rock, tu deixa de estar. Nobody trusts their... Oh, não. Eu dois, pronto, quero que eu faça o teletransporte. Eu apareço sempre aqui em cima do topo do pedreiro, ou cá esta merda. Já te vamos buscar, que nós arranjamos aqui um carro que é tipo turístico, estás a perceber? É, parece um tuk-tuk. Eu pensei que Old Fast Travel, enquanto vocês estão num carro, eu pensei que não, dava para fazer tempo. Eu entrava para o carro, mas não, aparentemente eu apareço tipo não, a 500 metros. Tu ficas tipo numa zona por onde nós passamos, toda aleatória. Estou a caminho, Rock, estou a caminho. 500 metros. O que é que estás a fazer lá em baixo? Só cá para cima. Eu estou onde apareci. Não. Então onde é que se desce para pelera? Ele é à frente, ok. Eu costumo descer aí tipo pela ribanceira. Vira já aí, vira. As his bookkeeper, how am I supposed to track that? Vai ao Rock, só veste um bocadinho, pelo amor de Deus. Okay. Também agora estás armado em um doca. Let's go. Salta para a mala. Ei, a cambada de binos que vem aí, o Nelson. Olha, Nelson. Eu tenho aqui uma data de brinquedos para eles, mas eu não podia disparar assim. Está a dar cagada. Estou preso! Não, tu não estás preso. Estás em par. Olha, o Bino saltou fora, o carro deixou de funcionar. Ah, pá! Ai. Eu estou falecido. Já morri. Eu não acredito. Ora, bora começar tudo outra vez. Uhum.
Uma missão de 3 estrelas. Sim. Na teoria são 3 caveiras. Não. Teoricamente é... uma merda. Estás a ver que esta missão já aconteceu tudo. Já morremos por tudo. Morremos de queda de helicóptero. E não fomos nós que íamos dentro dele. Não. Este gajo já saltou fora de não sei quantas vezes. Já foi à igreja assim. Ele rezar. Não foi este, foi o outro. Que eu fui com a retroescavadora atrás dele. E apanhei-o na igreja. Ah, então se foi o da retroescavadora, foi o outro, mas foi nesta sessão. Estranho. O que é estranho? Ai, o boneco seu. Está a ver que não, não. Está a ver que não, não. Puseste à minha frente. Pus à tua frente para te proteger. Arranjei-te aqui uma... Oh, qual proteção, é? Tapaste-me foi a visão, é? Eu estava à procura do gajo. Isso são desculpas. Quase falhavas. A tua pala? Oh, és menino, és. Bowman didn't have any intel on what this guy Wagner looks like. As my soon-to-be ex likes to say, when in doubt, ask someone. Shit. I think he left the word motherfucker off the end of that sentence. When it comes to my ex, the motherfucker is implied. Onde é que foi para o plano? Sei lá. Estou aqui. Vocês é que avançaram. Ah, eu é que estou aqui à frente, então. Ah, normalmente o para o plano é que vai embora. É, não, não, mas eu estou aqui sossegadinho da minha vida. Boa. Que grande tiro. Não foi grande, a bola é pequenina. Pac! Foi bem. Olha, até estão a perplera já. É mentira. Ameaça direta, perplera underscore 82. É mentira. Eu o bati logo a seguir, por isso vê lá. Estava ali escrito que li. Tá, mas é mentira, é mentirosa. É uma tira, é, corta mais ao lado. É uma mentira mentirosa, isso é calúnias. É o suficiente para chamar o helicóptero. É, mas é mentiras mentirosas que esta gente conta. O helicóptero, eu sei bem o que é que lhe vou fazer. Se mandar um morteiro para aqui? Vais matar o gajo. Tu conseguiste, mataste o animal com um bujardo nos cornos. E o que é outra vir atrás de ti, Nelson. Hã? Tens outra vir atrás de ti. Pela estrada? Pela estrada fora. Vamos, contentes. Procurar inimigos e pôr balas nos dentes. Espabilem, raça.
Eles não são. Não são. Ah! Estava a ver que eu tinha. Estava a ver que eu tinha morto a ele. Preparem o carro para ir para a mina. Tá, apanhei o gajo. Só falta agora interrogar o animal. Silêncio, marche. Bota, boa. Camina, animal. Olha, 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 olha. Mas apareceu assim. Olha, este pessoal tem que fazer um controle anti-raiva, que este pessoal não tomou o comprimido, de certeza. Que falci. Alguém que vá para a mina. Já estás a ir, Rock? Estou a ir para a mina. Ok. Vamos lá, respawn. Ah, falecido. Falecido em combate. Enquanto estou falecido em combate, tenho 3, não, 50 segundos para tirar um café. Tens, vai, corre, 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 corre. Enquanto corre. Isso, eu espero que vocês se lixem. Um, dois. Quero lá saber, vai-te embora. Tu já botas a respawn no Rock. O problema é que tu não vais dar respawn cá em baixo. Não sei, vamos ver onde é que isto vai dar respawn. Respawn, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Lá vou eu, todo contente da vida para o Rock. 700 metros. Cheguei! Onde estás tu? Ah, estás lá embaixo. Queres que eu dê e seja sniper? Não. Isso. Se... Estou a descer, peraí. Não mato. Quem é que está dead? Perdão. Ui, isto é uma queda muito grande. Ah, profissional de slide parkour na parede. Já cheguei ao Rock. He's down. I'll drive. Ah, puta, o homem. Não dá para meter na mão. Tem aqui uma coisa para eu apanhar. É a arma. Ele não nos viu a passar? Eles vêm, mas têm um tempo para ver o... Ele volta. O que é que se passou aqui? Pode ser. E a libertaram os casamentos todos a esta hora, quando estamos ocupados. Pega para declarar ali.
Ele quer a boleia? Aí ele está lá em baixo, ele consegue subir. Consigo. Vou ir. Mais ou menos. Galera, tens que vir. Agora. Agora. Estou a subir. Agora. Oh, tu deves pensar que eu caí... Eu vou arrancar. Se eu vir um carro vermelho no mapa, eu vou arrancar. Aviso-te já. 3. Basicamente estás 2, a dizer que vais arrancar agora, não é? Eu arrancava. Estou a controlar ali o minimapa. Se eles já me aparecerem ali atrás... Eu vi uma rasca para subir isto. Olha-me, está a tirar o... Oh, pera, pera, mete dentro do carro! Já percebi, pá, enganei-me. Eu carreguei para entrar e o gajo saiu. Vou entrar aqui, quer dizer... Agora salta do carro em movimento que ele vai atrás de ti. Não vai. Vai, vai. O pior é que vai. Vamos lá, agora vai correr bem. O raio do Wagner também veio para aqui brincar às cinderelas. Por acaso curtia um jogo que tinha esta música, já não me lembrava o nome do jogo. Parece Fast and Furious. Ah, não, não, havia um jogo que, era, que tinha essa música e era um jogo de tiros. Que era. Quédate quieto. Já vais? Com esta me feco. Então eu também me feco. Com esta me boia. Vou ficar velho, já não me aguento até a uma, foda-se. Estás velho. Ah, mas estás quase, pô. É assim, não estás muito longe de... Eles podem estar stealing from each other. Exactly, just need to find ways to do that. We'll get back out there, get some intel we can use to break that relationship. Hey, who did you guys say you were again? VR de Assassin Killer. Grandes tatuagens. São um bocado malucos. Mas também são os chefes de droga, né? Podem ser. Não, da droga não, dos cartéis. Eu até te respondia, mas eu já gastei as pilhas todas hoje. Estás a entender? Quais pilhas? Pois. Gastaste as pilhas todas hoje. Gastei. Riqueza. Olha, ganhamos muito XP. Coque desconectado. Vou-me desconectar também. Que as tuas habilidades que eu tenho para desbloquear. Ok, vou pôr no furtivo. Não dá para pôr no furtivo. Dá, dá. Vou pôr no furtivo. Ai, para o drone. Não quero. Furtividade forte, muito furtivo. É, na furtividade forte. Ah, dá para pôr aqui na visão térmica, o que é que isto faz? Ficas com a visão térmica? Ah, quero comprar. A sério, Nelson? Comprei. Tens andado às escuras, é isso? Tu não me digas. Oh, pera, plera. Escudo de carro, eu preciso disto. Resistência a balas, eu preciso disto. Tenho isca de atração. Olha, tenho ali um drone de ruído. Os
destruição do veículo. Eu preciso disto. Destruição do veículo, eu preciso disto. Já está. Parece que é uma coisa que nós ultimamente precisamos muito. Então não sei, mas eu preciso. Desconectar, sei para o menu principal, isso mesmo, que agora o Perplera vai para os Fortnites. Vou para onde? Fazer qualquer coisa. Vais fazer qualquer coisa? Vou, só ainda não sei o que é, mas... Eu não sei o que é que eu tenho para aqui instalado. Não tenho nada aqui para multiplayer. Não tem. O Fortnite não está instalado. O Fall Guys não está instalado. Portanto. Fall Guys. Olha, fiquem com o Perplera, que ele entretende-vos. Entretende-vos? Eu não sei se ele entretende-vos. Ou se ele vai ficar entretido. Vai ficar entretido. Vou mandar-vos para lá. E malta. Tio, cala-te, jogo. Cala-te. Vai lá, vai. Um bom fim de semana para todos. Amanhã a Fórmula 1, já sabem. Vamos ver a Fórmula 1, todos contentes da vida. O Perplera não vê, porque não quer. Não ligo a Fórmula 1. E pronto, é isso. Fiquem com o Perplera. Por isso é que eu evito ver aquele documentário de Fórmula 1 que toda a gente que eu conheço que viu esse. Tens que ver o Driver to Survive. Ficou maluco. A questão é que tu não podes acreditar no Driver to Survive. Aquilo não é Fórmula 1, percebes? Não, estou a falar mesmo um documentário de Fórmula 1. Qual documentário? Nunca vi nenhum documentário de Fórmula 1 que toda a gente já viu. Eu nunca vi documentário, só o Drive to Survive da Netflix. Ah, então pronto, se calhar é esse. Boas, Falcão. Então se calhar é esse, opa, eles dizem-me que é de Fórmula 1, eu acredito nas pessoas. Não, isso é o da Fórmula 1, mas não é um documentário, é mais ou menos um relato dos acontecimentos que aconteceram, exagerado à americana. Ah, pá, que eles até dizem que um ia matar o outro e o outro queria matar o outro. É assim umas coisas, é umas novelas criadas. Pois há lá há um... no Grande Prémio da Rússia, do nada vês o Mazepin. Está em último, com uma volta de atraso. A tirar a volta de atraso que tinha e eles a darem boiá para o gajo como se ele estivesse a ganhar a corrida. Mas ele está só em último. Estava a ganhar, estava a